logo que eu mudei para cá, que eu fui fazer o primeiro São João Grande, mais ou menos no baseado de 2002, por aí. O que aconteceu? Montamos a fogueira, estava tudo montado a fogueira, e o pessoal chegando, ia ter um batismo naquele dia, um batismo de fogueira, né? O batismo de fogueira, geralmente, ele é mais ligado ao adulto, aquela criança que ela não batizou no catolicismo, nem no evangélico, ela resolve não quer também se batizar no católico, mas ela quer fazer uma devoção com o Santo São João. Então ela é afilhada de São João. Ela não é afilhada nem da igreja, nem do terreiro, ela é do santo. E preparando tudo, os meninos têm todo um preparado. Diz a lenda que tem que ser mais jovens para pegar a lenha, que o homem jovem que escolhe a lenha, vai vir uma lenha melhor, que vai dar brasa melhor, que não vai queimar o pé, principalmente das mulheres. E a gente preparando tudo para esse batismo, de repente, o que acontece? Me chega os representantes do IBAMA, da polícia, na época, que não podia, que estava proibido. Estava proibido, teve que parar tudo, teve que acabar com a fogueira, não pôde ter fogueira, senão a gente ia receber multa, né? Na época que quase não tinha muita população, muita gente morando aqui. E aí teve aquele choque. O que se aconteceu? Você vê que a fé é tanto que logo em seguinte a menina que ia batizar ficou triste, foi um chororô, mas não deixou de ter a brasa, ela não passou em cima. Recolhemos para dentro, fizemos a fogueira dentro de casa, né? E fez o batismo dela. Bom, em 99 eu não tocava o terreiro assim com tanta força, era na casa da minha mãe santo, mas já cumpria com a minha parte, que São João, que sou devoto, que sou promesseiro. E fomos batizar uma criança. E veio a mãe da criança junto, né? O pai foi batizado na fogueira de São João, acreditava muito, mas a mãe eu acho que tinha saído de uma família evangélica. Então, na hora que ela se viu, que colocou a bacia de água e que o padrinho da menina pegou a criança na mão e foi levar a cabeça na bacia, ela se assustou e achou que ia matar a criança afogada, porque a criança, na hora que joga água, a criança se assusta, né? E daí o que aconteceu? Ela começou a fazer um escândalo tão grande que ela achava que ia matar a filha dela. E do batismo ficou muito sátiro, que a gente fala, tem um apelido até hoje, o nome dela é Vânia, que a gente fala estraga a festa do São João. Hoje, ela é uma das que mais se preocupa com a festa. Ela vem, ela faz as comidas para o povo, né? O cachorro quente, a paçoca socada no pilão, tudo isso aí. Porque ela, com esse escândalo que ela fez, ela criou um tumulto tão grande que todo mundo ficou assustado, porque ela chorava, ela gritava. E hoje ela agradece as graças de São João ao batismo, porque logo depois a menina, quando cresceu, desenvolveu uma leucemia e ela veio aos pés de São João, naquela mesma bacia, e chorou, e hoje a menina se deu por curada.